coisa que está acontecendo aqui para vocês. Aqui, ó, coloquei na barra de pesquisa do Google Itaú, é o site que eu sempre utilizo, Itaú. Aí a página do Itaú, cadeadinho lá em cima, tá vendo? Deixa eu tentar formatar lá. Cadeadinho, bonitinho. A data do dia aqui, ó. Aí eu vou lá pôr o número na minha conta. Eu vou pôr qualquer número. Eu vou pôr minha conta mesmo. Problema não. O dígito na minha conta é 1. Mas para mostrar que alguma coisa muito errada, eu vou pôr o número 4. E vou trocar o número aqui, vou pôr 6. Aí olha o que está acontecendo. Ele entra com essa tela aqui, ó, pôs a minha conta errada, hein? Não coloquei a minha conta certa. Ele vem aqui, ó, faz uma verificação. Computador não cadastrado. Aí eu venho aqui. Cadastrar. Eu vou pôr qualquer conta aqui, ó, pra vocês verem. Tô gravando no celular porque não consigo tirar o mouse dessa tela aqui, ó. Fica, tá, ó, não consigo. Vou pôr aqui a gente. Eu vou colocar aqui qualquer número de agência, qualquer número de conta, a senha aqui eu vou pôr 98653, 98653. Eu coloco lá uma senha qualquer com a senha, tudo. Aí pede aqui, ó, pessoa física, eu vou pôr aqui, ó, qualquer número, ó. Ó, ninguém tem CPF assim, né? Aí ele vai aqui, ó. Aqui tem que olhar a tela e gravar mesmo. Aqui, ó. Continuar. Aí faz uma verificação. Não pode, né? Olha lá o cadeadinho lá, ó. E o mouse eu não consigo tirar dessa tela aqui, não, ó. De ficar sobre ela. Agora eu não sei se é o problema com o Itaú ou se é eu que estou com o vírus, mas eu não lembro se eu estou entrando na conta do Itaú, mas até ontem estava normal. A última vez que eu olhei, não me lembro. Mas aí eu fui entrar hoje e já deu diferença aqui, ó. Aí fazer essa verificação. Lembrando que os dados que eu coloquei não é número nem conta nem nada. E até o CPF aqui, pode ver que não é um CPF válido. Espera um pouco se a verificação for mais rápida. Vamos lá. Finalizando, ó, olhando o horário aqui, ó. Cadeadinho lá. Aí pede aqui, ó. O e-token do seu chaveirinho que, ou do aplicativo, ó. Aí você gera seus 5 e-token aqui. Eu vou pôr qualquer número para ver. Vamos ver o que ele faz. Ah, tá. Aí eu venho confirmar. Vamos ver o que ele faz. Outra verificação. Estou gravando com o celular porque eu não consigo nem gravar a tela do computador. Não consigo fazer nada com o computador. Ó, aperto o. Ó, nem o botão funciona. O navegador BR, pra mim é vírus, só pode. Deixa eu dar foco aqui. Toma muita atenção aí na hora de entrar na conta no banco, né? No computador, porque eu não sei dizer se é vírus ou se é o aplicativo do Itaú, porque o cadeadinho do site está lá, né? Só essa aba aqui que tá muito estranha. Porque normalmente quando a gente entra, aqui aparece o nome da pessoa, você clica o nome e digita a senha. Nem chegou nesse processo, viu?
Aí, ó, confirmou o número. Como que confirmou o número? Eu coloco qualquer número. Aqui, ó. Vou aqui no teclado, aqui, ó. Ó. Aí eu vim aqui, ó. Vou confirmar o segundo. Eu vou fazer isso nos outros e vou pausar aqui e já volto. Beleza, né? Ó, aqui, ó, cadê? A conta que eu coloquei qualquer número, 87664352251. E aí, ó, segunda verificação aqui, ó. Eu vou pra terceira. Cadê? Deixa eu clicar o mouse aqui. Deixa eu ver se dá pra mim pra outra, não. Deixa eu confirmar pra ver o que acontece. Ah, perdi o número, ó. Aí eu venho aqui no teclado, vou colocar qualquer número, ó. Vou pausar aqui até ele terminar a verificação. Enquanto ele faz a verificação, olha a informação aqui, ó. Não finalize o procedimento de segurança. Sua conta será automaticamente bloqueada. Olha só. Volto aqui. Aí tem mais um outro. Vou colocar qualquer número. Esperar concluir. Agora no último, vamos ver. Ó, o teclado aqui, ó. Qualquer número. Vou pausar aqui e já volto. Lembrando que o aplicativo no celular, o meu pelo menos, está normal. E aqui já está finalizando essa outra parte. Vamos ver o que vai acontecer agora. As informações que eu coloquei foi qualquer número, viu? Coloquei meu, a conta e minha senha, não. Só queria ver. Aí, ao final, erro de comunicação, reinicie procedimento. Ficar atento aí, pessoal. Essa foto que eu estou mostrando aqui, eu consegui printar da tela do navegador padrão do Windows, que eu esqueci o nome dele. E essa seria a tela oficial, né? Vamos dizer assim, a certa. Então, provavelmente, eu estou com o vírus no meu Chrome. Pode ser. Porque normalmente, quando você entra no site do Itaú, aí aparece aqui o seu nome, né? Aí você coloca a senha e entra no banco normal. Aqui, ó, do lado direito de instalar o aplicativo é porque eu desinstalei meu aplicativo, né? Que eu fiquei cismado. Aí eu vou ver aqui se eu desinstalo o meu Chrome. Aí vamos ver se resolve.